voltamos com mais gameplay de Stasis Bone Totem, galera. Bom, a gente terminou o episódio passado destrancando a porta e se fundindo com o Numen. A inteligência artificial no nosso braço, né? Vamos lá. Vamos ver o que vai rolar agora, hein? Maluco. Stone Disc. Não, não vou vir pra cá, não. Vamos ver o que tem aqui. O que tem nesse disco de pedra aqui? What in hell? A calendar. Um calendário. Of sorts. Designed to set the date of the sacrifice. Aligned with the stars. Rudimentary technology. Primitive belief system. Um calendário antigo feito para se adequar às estrelas e marcar o dia dos sacrifícios. Bom, não tenho nada para mexer aqui. Eu não tenho nada para mexer aqui. Vambora. Ah lá, dei a volta. Eu dei a volta. Vamos lá. Nossa, que bizarro, cara. Oh my. Mac, look at this. Is that... Are those drawn on? Skin. Yeah. They're tattoos. Pretty. As usual. Missing the point, Bear. They're like... hieroglyphs. Stories in images. Primitive culture. The translation was simplistic. What does it mean? Eastern Pacific region. 2000 BC. Death worshippers. Sacrifice. Cannibalism. A primitive culture. They are the Zeeb. Are? Yes. I am afraid they are not extinct. Oh, louco. Eles não foram extintos ainda, esses Zeeb Hanal. Eles ainda existem. Um crânio tatuado no... Maluco. Eles são pré-diluvianos. Ou não? Another. The Zeebanal's technological prowess was revered. They mastered the wheel before other pre-Columbian cultures. Ah, não, pré-colombianos. Master builders. Wealthy. Powerful. Primitive. Unremarkable. Caramba, mano. Eles contam a história deles tatuando em pele humana. Que bizarro. I like this one. Yeah, Bear. Real neat. Except it's tattooed on flayed skin. 354 BC. The Zeeb Hanal's island chain succumbs to cataclysmic tectonic activity. It sinks below the ocean. It is lost. 91% accuracy prediction. How can you know that? My collation operates at an accuracy rating above 82% on average. The calculations are simplistic. I am Caliban. I am Newman. Whatever it predicts, you can trust. Believe me. Its cognitive ability is immeasurable. Então eles, em 800, em 300 e alguma coisa antes de Cristo, alguma calamidade vulcânica dragou a ilha deles pro fundo do oceano. Cacete. This is how do you say their name? Zeeb Hanal, a primitive culture. This is them submerged? But how? How could they survive? Air pockets within their structures and geographical anomalies
natural resistances of the society itself. 93% accuracy prediction. Food was scarce, but a new option presented itself in the form of a mutation. Do I want to know? They call it the Velus. Prior to the Cataclysm, it was a simple carnivorous plant native to the island chain that specialized in the consumption and assimilation of organic matter through a unique protozoan infection model. 89% accuracy prediction. It found in its new high-pressure, low-light environment the necessary components for mutation and evolution. Its growth, reproductive, and contaminant metrics all exponentially increased. The plant-like contaminant we've seen. That's this? Velus? 98% accuracy prediction. Insects trapped in the sunken island chain responded to exposure with the Velus with significant generational increases in size and mass. That's their food source down here? Giant insects? 94% accuracy prediction. I hate this place. Então eles sobreviveram comendo uma espécie de planta carnívora nativa e insetos mutantes. Aqueles insetos que a gente viu devorando aquele cara, provavelmente. Caramba, mano. E eles só sobreviveram porque tinham uns bolsões de oxigênio dentro do centro da Terra. E eles eram ótimos construtores, cara. Caramba. Each one of these is more horrifying and cryptic than the last. The Velus flourished in the undersea environment. So did the insect mutations. We have food now, a means of survival. The dotted lines are an anomaly here. What does that mean? It means Caliban was never able to conclusively determine the... I am Caliban. I am Newman. If I am not capable of collating an answer, nossa, que arrogante, doido. Of course. Apologies. Sensitive little thing, isn't it? Ok. Ele não teve capacidade de concluir alguma coisa. Será que eles viraram o povo do mar? Esses Zibhanal? Aqui na imagem dá pra ver, né? Uma parada tipo cauda de sereia. This one, I do not like. For once we agree. Important. Of? The Ascension. That is their name for it. A return to the surface. A prophecy. A primitive culture. You're saying what? They want to go back up? Topside? 98% accuracy prediction. Their prophecy promises them a return to the surface. They will take revenge on the old gods. Old gods? They have abandoned them. They have new gods now. What the fuck does that mean? Language, Mac. It has not been proven conclusively, but there is evidence. Religious dogmatic influences. Iconography. Of a sort they should never have been aware of. Anachronistic religious influence. 68% accuracy prediction. But how is that possible? How's any of this possible? Mano, eles querem vingança com a superfície, com os deuses. Eles têm novos deuses agora. Caramba. Cara, a história desse jogo tá muito boa, cara. O que são esses desenhos aqui? Parece não ser tão interessante. Dr. Lidlaw, it was less than useful. No efficiency impact as a result of her loss. Do you even care that these people are dead? Slaughtered? Do you have any feelings about it at all? Examine what you have risked here. The lives
remains of what remains of your family. Olette. A simplistic desire to see a cloned version of deceased offspring. I'd hardly call it simplistic. Feelings. Feelings are liabilities. It's not wrong. Ok. É, ele tem razão. Sentimentos são um fardo, né? Sentimentos, eles causam problemas na hora de resolver conflitos. Tem um PDA aqui, talvez seja dessa doutora que morreu. Ela caiu de lá de cima, coitada. Ou pulou. Pandora Laidlaw. Pandoria. Ah, era ela. Linguagens e culturas. O que eu sei sobre o Sr. Callum? Blá, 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 blá. Caguei. A esposa dele sai... Skullwalker é diferente do que meu pai fez com que ele se parecesse. Um homem que passou 70 anos em Stays, não sei o quê. Sumério, cuneiforme, blá, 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 meu trabalho, não sei o quê. Eu quero ver coisas sobre as civilizações aqui, cara. A grande escadaria desce para mais... para a ponta de o que parece ser um desfiladeiro sem fim. A cada passo você encontra corpos daqueles que se foram antes. As peles deles esfoladas e cobertas em glifos antigos. Essa seria uma linguagem perdida dos proto-maia? Se for, então sugere que algum sobrevivente tenha conseguido prosperar, mesmo depois que o templo afundou. O gongo poderia ser parte de alguma máquina rudimentar. E uma... algum recurso vital está faltando. Talvez uma alavanca está faltando. A máquina foi usada como cerimonial e a fonte de poder dela pode ser o vapor, fogo ou talvez uma combinação. Se eu puder encontrar respostas para essas questões, talvez eu consiga trazer ao meu pai a satisfação que ele busca. O pai dela era o japonês lá, né? Eu tenho passado por sonambulismos mais frequentemente. Dessa vez eu acordei em um duto de ar. Eu tive que usar pelo menos duas portas seguras para chegar até lá. Eu preciso correr. Meus implantes não vão durar muito tempo aqui. Se eles deteriorarem mais, eu não vou conseguir. Não vai demorar muito até a Alta retornar. Quem é Alta? Professor, eu aprecio sua abertura, mas você está enganado. O transplante corporal foi ideia do meu pai. Ele... Câmara... Se eu falhar aqui, meu pai vai me fazer passar pelo procedimento de novo, ainda independente do que eu desejo. Ih, mano, ela tava sendo ameaçada pelo pai dela. Pera aí. Tem sido devagar, mas agora estou confiante de que esses logogramas repetidos indicam alguma coisa de ano bissexto, né? Bianual, talvez. Um equinócio abissal, talvez o Numen consiga me dizer algo. Sacrifícios eram performados em datas específicas e culminavam nesses tempos do ano quando o gongo faria barulho, birang, não sei o que significa isso. As imagens sugerem que o gongo chamaria algo das profundezas. Professor Skullwalker acha que era a deidade suprema deles. Mas eu acredito que está conectado com um maquinário fotografado no setor 5. Ele não entende. Ele tenta, mas precisa perceber que Alta... Quem Alta está tentando fazer? Ou o que Alta está tentando fazer? O que ela é e o que ela está tentando fazer? Ela fala comigo de vez em quando. Então meus implantes são inúteis. Quando eu acordei... Ontem ela tinha um escalpo no meu pescoço. Ela queria o corpo dela de volta. What the fuck? Não, eu não posso dizer que vou ficar aqui mais tempo. Minha cabeça parece que vai ser partida em duas.
Ela não para até que... Ela não vai parar até que eu esteja morta. Por favor, Aaron. Precisamos sair. Estou implorando. Preciso sair desse lugar terrível. Callan foi para o local da escavação. Ele vai tentar cavar um caminho para sair. Eu queria pará-lo. É muito perigoso com aquela criatura vagando por fora da base. Ele me deu aquele sorriso bobão dele e me disse para que aquilo nunca machucaria ele. Eu tenho certeza que aquela vontade esquisita dele, aquele sorriso esquisito ainda tá na cara dele. Eu não posso voltar pro laboratório. Aaron está me assustando. É muito dolorido olhar um bom homem perder sua mente. Ele está com medo do templo, então eu estou seguro aqui por enquanto. Eu nunca ficarei seguro, eu nunca serei livre. Eu não posso ficar muito tempo aqui. Aaron está me chamando. Um momento ele está com raiva, no outro desesperado, com medo. Ele está se aproximando, ele sabe que eu estou aqui. Mensagem de voz transcrita. Doce Pandora, eu odiei você. Eu odiava você antes de entender o que homens como seu pai fizeram com você. Bateram em você, te acorrentaram, deixaram com que você não tivesse nada pra você. Aquele professor não é exceção. Sua afeição por ele é só uma evidência do seu trauma profundo. Que vida mais triste você viveu. Quanto você queria acabar com ela? Você teve falta de força pra fazer? Eu ofereço você a força agora. Faça antes que ele faça, seu amigo. Caramba. Então ela se jogou depois. Ficar com medo, né? Ela deve ter pirado igual o doutor. Que bagulho é esse? Ah, e sobre o gongo que ela falou da questão do sacrifício, que é esse aqui. Eu acho que é um parasita gigante, né, na história, provavelmente. Mecanismo do gongo. O que coloca aqui? O cetro? Well, that fits. O cetro encaixava, né? O que mais? O braço? Não. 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 Vamos vir aqui. Corpo no gongo. It looks like a gong. Yeah. And whoever they strapped to it had a really bad day. See, all culture in place, maybe sacrificial rituals. A primitive culture. Behind the gong, the temple continues. It is where we must go. The hammer opens the door, so... Oh, we have to activate it. Somehow. The primitives utilize fire to drive many of their machines. Tá bom. É um bagpipe isso aqui. Eles utilizam fogo, né? Pelo que... Oscilador. Pra que serve isso? Eu não tenho o que é necessário pra usar aqui. Tá. Não sobrou muita coisa aqui pra olhar. Vamos ter que trocar de personagem agora? Será que eu consigo... Detectar coisas no ambiente? Será que eu consigo... Detectar algo aqui com o robôzinho? Não, não usa nada aqui. Vamos vir aqui nos explosivos aqui. Talvez a gente tenha que usar esse oscilador aqui. Ou talvez a gente tenha que quebrar ele, né? Tem essa questão também. Vamos lá. Que negócio lento. Não. Então provavelmente o Mac tem que quebrar esse rádio aqui. É a única coisa que ficou faltando. Ah, não. Door mechanism. Não, não é. Vamos ver aqui.
Não, o Mac não tem que quebrar isso, não. Não tem que usar o braço. Combinar o oscilador com o hidrofone? Não. Eu acho que eu vou ter que trocar pro robozinho e explorar o outro lado do mapa agora, né? Eu peguei esse survey data, eu vou ter que usar em algum lugar. Vou ter que soltar essa informação que eu peguei em algum computador pra fazer alguma coisa. Vambora. Seismic char... Ah, tá cheio de bombas aqui. Tem umas lá, tem umas aqui também. Vamos ver. I have found the first bomb. It's not a... Is this really something we want him to try and do? Who else can do it? Continue, Moses. Disarm that blast charge. Disarm all of them. Eu vou explodir! Eu vou com certeza explodir. Tá bom. Bicho. Tá certo isso? Ah, não, é por baixo, ó. Pera aí. 7 e 8. Quatro, três. Esse 5 aqui tá me trolando? Eu acho que esse 5 tá me trolando, né? Não dá pra ver o que tem no meio. Do 1 ao 12... Do 3 ao 4. Do 7 ao 8. Ah! No loud noises. Beleza. Good job, Mose. Uma foi. Underwater Blast. Essa foi fácil. Eu pensei que eu fosse explodir. Be careful, sweetheart. Acho que só se eu fizer a linha se cruzar que dá merda, né? Do 2 ao 12 agora. Beleza, do 2 ao 12. Ok. Do 3 ao 5 agora. 3. É, foi. Foi. The second bomb is silenced. Not bad. Nada mal. Not bad. Not bad at all. Acabou. Agora é só... Ah, tem mais um aqui. Rapaz, eu sou um desarmador de bombas. The third bomb. I see it. Watch yourself, Bear. 0 ao 13. Desfaz. Desfaz. Pronto. 2, 8. Desfaz. Reto. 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 E 10, 11. I have defused the third bomb. Wonderful, my friend. Your ingenuity continues to inspire. E agora? Agora vai ficar faltando a última das bombas que vai estar do outro lado, né? Ou acabou? Vamos lá. Agora provavelmente vai ficar faltando uma, né? Ou eu vou ter que plantar essas bombas. Vamos vir aqui. Take a look. Charlie,
Charlie Mac, the noises go here. Yeah, já acabou. All three of them. Are we sure it's not too much? We want to preserve the air pocket inside, not collapse the whole thing. Computer knows what it's doing. At least that's what you always say. Yeah, but Moses wasn't involved then. Do it, Bear. My Mac. É, tá bom. Bomba aqui. Bomba aqui. E bomba aqui. All bombs are ready. I hope the others appreciate you, my friend. The way they should. They are my family. They are. Kaboom! Rapaz. Será que vai dar certo isso? Aí, ah não, um sonho. Um sonho do nosso robozinho. O que que tem nesse sonho, hein? Charlie Mac at the funeral. Bears are not allowed. Ah, eles foram no funeral da menininha e o urso não foi, coitado. Nossa, mano. Poxa, mas a inteligência artificial dele é tão evoluída a ponto dele sentir dor e tristeza, cara. Ou ele emula? Será que ele sabe? My fault. I am not a good bear. All you have to do is blink. Coitado, mano. Ele acha que a culpa é dele da menininha ter morrido. Moses? Moses, where are you? Kane. I could hear that from here. I am okay, Charlie Mac. I am brave and strong. I am in a cave. There is something here. Something enormous. Look at that. Mac, it's definitely metallic. Yeah. Curved, looks like. Fluid dynamic. Moses, keep looking. See if you can find more of it. My Mac. Vamos lá. Vamos dar uma olhada nesse troço aqui curvo. É uma coisa metálica. Parece uma um formato de ba. Um emblema. Ah, da União Soviética, mano. Olha isso. Os soviéticos chegaram aqui primeiro. Charlie Mac, you should see this. Oh my God, look at it. It's. É um submarino. It's a sub. And by no means a modern one. It's Soviet. Oh my God. The subject of much debate when it was found. A new variable in an already impossible equation. It's sunk here. What happened to the crew? They survived the crash. For a time. But there was no escape. There was only sacrifice. And pain. Explains the bodies we saw. Então foi assim que os soviéticos chegaram aqui. É, aqueles soviéticos que nós encontramos dentro do laboratório. Eles vieram com esse submarino aqui, ficaram presos e morreram. Então, ó, escotilha. Eu vou entrar no submarino. Still in pretty good shape, all things considered. Guessing we can't just drive it out of here? I don't think that would go well for anybody. No. Será que daria pra tirar esse submarino soviético daqui, doido? Documentos, escotilha. Mac. E
Tem uma bomba. Dangerous. Yeah, Bear, you got that right. Grenade rigged. It'll explode if it's opened. They were trying to keep something out. Tem uma granada. É, maluco, os soviéticos são loucos. Ah, cara, se eu mexer, eu morro com certeza, né? Será? Vamos ver a morte do Mac, do robô, vai. Ah, não abre, não. Beleza, eu pensei que fosse, a gente fosse ter uma cinemática de morte aqui. A giant plate. No, Moses. It's a satellite dish. They were trying to contact the outside world. It hums. I can feel it. Is it still active? Yes. A modified version of the submarine's communication systems. After all this time, it's still transmitting? It is how the site was first discovered. By Kane deep sea rovers. Ironic. Only now, after no one is left to rescue, was a distress signal finally received. Vamos examinar. Minha querida Anastácia, estou escrevendo para você das profundezas do oceano com o coração pesado de uma alma longínqua. Eu temo que eu nunca te verei de novo e eu preciso pôr meu coração para fora com essa carta para você. Nossa, eu explodo com o peso do meu amor. Eu tenho visto coisas muito incríveis aqui que me chacoalham meu âmago. Enquanto eu estou aqui no deck do nosso Lima, meu rosto e meus braços estão em chamas. Eu briguei com o capitão, então as sombras vieram sobre nós. Eles mataram nosso capitão. Eles agarraram nosso capitão com a intenção de arrastá-lo para a água. Eu vi em horror. Então algo milagroso aconteceu. Eles pararam seus ataques. Ao invés disso, eles cuidaram dele com seus braços carinhosos e levaram ele embora. Eu não sei por que eles pouparam ele ou que destino espera por ele naquele reino subaquático. Mas eu sei que eu vi um pouco de misericórdia em seus olhos pálidos, em seus olhos frios. E eu senti um senso estranho na fábrica do universo, como se ele tivesse sido partido. Meu amor por você vai sempre queimar brilhante até o fim. Seu para sempre, Georgi. Georgi. Vamos lá. Olha só, acampamento soviético. Eles estão aqui, mas eles estão agora. Sim, se eles sunk, how long could they have survived? With whatever supplies they had, not long. Pretty lights. Mac, he's right. Look, bioluminescence. Explains a lot. Então tem bioluminescência aqui. Poor sailors. Poor people. Their minds wouldn't be a part of the Nexus. It didn't exist then. É, mano. Morreu todo mundo. Vamos ver aqui. O que, que tem aqui pra mim? Por que, que eu cavei, doido? Por que, que eu profanei a... Talvez tenha algo aqui. Coitado do soldado, não pode nem descansar. E vem o urso meter a mão nas coisas. Profanador de túmulos. Ei? Hello, I am Moses. They were buried in their uniforms. Foram enterrados com os uniformes, tá certo. Todo soldado merece isso. Charlie Mac. Uma armadilha. Is it a puzzle? No, Bear. It's a booby trap. Be careful with that. É uma armadilha. Interesting. Essa é uma armadilha de urso, né? Vamos utilizar o braço aqui para pegar as coisas. Vamos lá.
Ah lá, conseguimos! Bear trap with an arm. E uma faca. Uma adaga com corrente, bonita. Eu sabia que esse braço tinha uma utilidade. O que a gente faz agora? Todos os túmulos já foram verificados. Vamos trocar pro Mac. O que a gente faz agora com essa trap mais o braço? Dá pra quebrar isso? Arm shot from the bear trap. But this synthetic skin is something else. Ok, a gente pegou a pele sintética. A gente tem uma armadilha e uma adaga. Dá pra usar aqui? Não. Olha! Got it open. Oh. I can reach the wheel now. Smart Mac. Depends on what's behind it. Eu enfiei a armadilha. Não, pera aí, isso não faz sentido. Eu enfiei a armadilha no, na porta. Eu nunca quis imaginar que era uma armadilha de urso. Tá, vamos lá. Acho que os desenvolvedores ficaram com preguiça aqui e colocaram isso aqui. Vamos lá, examinar documentos. Traduzindo. Ó, abril de 82. Dmitry Panzadolfin. Nossa, que merda. Operador de rádio. Nananana, a cula foi não sei o que, com sucesso. Não vou tentar ler coisa em rua. É, magnetos. Foda-se. Abril de 82. Boinha não tá em lugar nenhum. Ele se escondeu no seu santuário, falando consigo mesmo. Ele não tá levando. Ele não tá aguentando a morte do tenente. Andrei, nananana, bastardo, não sei o que, me levou, me deixou não sei o que, não sei o que lá. A situação, nenhum problema. Filtro de ar não foi danificado no incêndio, não sei o que. Like, não sei o que, Komarov, água, não sei o que lá, comida. Nossa, esse diário é muito grande! Vamos lá. O meu melhor, Andriuka, não sei o que, sonar. Eu consigo ouvir os aqui no sonar. Gritando um com o outro, capitão, não sei o que. A Kula tá offline, sonar não sei o que, já sabia, usando meus truques, não sei o que, morte cerebral, não sei o que, não sei o que lá. Meu Deus do céu, Burke tá vivo, não tô surpreso, se alguém sobreviveria aquilo seria ele, ele é mais teimoso do que não sei o que. Não, o cano errado, o coringa não sei o que lá, o palhaço não sei o que, crânio... Tomou porrada. Caraca, mano. Por enquanto é só o dia a dia dos caras e as merdas da tripulação, né? Alguma coisa tá muito errado. Aquele não era boina que eu... Aquele não era boina que eu conheço. Ele tinha pedaços de roupa saindo pra fora do uniforme antes. O quê? Não essa noite. Mania religiosa. Se ele não ficasse calmo. Tá, um maluco religiosão, ele tá mais estranho do que o normal. 3 dias comendo osso? Que? Caramba. Eles comeram basicamente osso, né, dos corpos ou coisas assim. Agora ele não sei o que, confrontou não sei quem, blá blá blá. Eu encontrei Sergei confrontando Stas. Eu tenho o que eu queria. Eu vou ir pulando, galera. Não tem muita coisa sobre os soviéticos que a gente já não saiba sobre as criaturas, né? Alguma coisa sobre a água. Passa. Passa. Mesmo ele sabendo que o SOS não penetrou as pedras, ele mandou. J
Dmitry, Alexei e Kirill nos deixaram sem dizer nenhum adeus. Aquele bastardo covarde, nananana, confrontar não sei o quê. Ok. Todo mundo morreu, ele ficou sozinho, cara. Minha solidão está completa. Ok. Basicamente, ele é o cara que fez as baterias e as coisas durarem bastante tempo. Ok. Acho que não tem mais nada pra gente explorar aqui com o Mac. É, mano. Tudo que a gente tinha que fazer tá feito. Que a gente faz com esse pano aqui agora? Eu quero entrar no Submariner. Eu tenho que cortar as coisas? Não. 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 Vamos trocar pro Mac. Vamos ver o que tem do outro lado, né? Atravessamos. Que isso, o mecanismo? É de moer osso, né? Esse era o lugar que moía esse osso. Another body. And what? I don't think it's human. It is one of the native inhabitants of this place. And you are right. They are not human. Not anymore. Ferran. Still with us, are you? To the end, I think. Tem um corpo aqui, mano. Troglodita. O pobre homem coisa está quebrado no chão. Fluidos negros saem de seu crânio rachado, do seu corpo e de sua pele pálida, inumana. Troglodita. Esse é o povo que vive aqui embaixo, né? The grinding wheel dislodged. Gotta disconnect the main wheel from the milling stone. Somehow. Tem que desconectar essa parada aqui. Wood piece got jammed in the rivets. Can you get it out? No. Tension from the wheels got it wedged. Only way maybe would be to cut it. Vamos lá. Pano, não. Faca, não. Serra, não. Tá. Esse lugar, ele tá... Eu teria que... Será que eu consigo quebrar alguma coisa aqui? Vamos trocar pra mulher. Porque eu não me lembro de ter outra coisa pra fazer aqui. Mecanismo do gongo. Ah! Será que dá pra usar a adaga aqui agora? Não. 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 Ah, então vamos trocar pro Mac. Com ela não é aqui ainda não. Eu tenho que fazer alguma coisa do outro lado, então. Ou combinar uma coisa com a outra, sei lá. O que que eu vou fazer com essa pele do braço sintético? Que eu vou fazer com isso aqui? Não tem... Não faz... Vamos ver se a gente pode arrancar... Wow. Ah! Did you really just do that? Trick is, breaking the chain off as close to the hilt as you can. Cool trick. Quebrei a corrente. Não, não dá pra enfiar ela aqui, não.
Eu tenho que combinar essa corrente com alguma coisa? Quem é que vai fazer isso? Deixa eu trocar pra ela. Tá, corrente e adaga não é, porque eu acabei de quebrar. Então não faz sentido. Adaga aqui? Não. Corrente aqui? Não. Corrente mais serra? Não. Serra mais a pele do bicho, do robô? Não. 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 Oscilador? Não. Nananina, não. Oscilador mais gravador? Together, these two guys should let you see sound waves, even the tiniest vibrations and sounds. I think I might be a genius. Ignoring you. Ok, o que eu faço com isso? Peguei um gravador, beleza. E agora? O que eu vou fazer com esse gravador agora? What am I going to do, man? Não tenho ideia do que fazer agora. Talvez eu tenha que prender alguma coisa aqui. Nesse mecanismo do gongo aqui. Talvez eu tenha que prender. Vamos voltar pro cara? Aqui não tem nada pra gente fazer. Vamos ver. É, vamos ter que voltar. Voltar e procurar alguma coisa em algum canto. O que ficou faltando, provavelmente. Porque eu não me lembro que ficou faltando aqui, não. Ah, dá pra consertar a esfera? Vamos ver. Tinha isso, né? A gente ia consertar a esfera. Não, não. Nada daqui, nada funciona aqui nessa esfera aqui. Vamos vazar. Não, take a look não, sai. Lá do outro lado vai ter alguma parada com bateria, né? É a única coisa que eu consigo me lembrar. Se não for isso, é com o robozinho. Vai, é a única coisa que vai ficar faltando. Não tem nada aqui. Aqui embaixo é o quê? É o PDA de um cara que morreu. Ok. Eu não tenho bateria pra usar aqui. Vamos trocar pro robôzinho. Hatch. Documento. Beleza, corrente. Great. Now it's got a grenade. Agora tem uma granada, olha que legal. Vamos entrar no submarino soviético. Maluco. E lugar grande. Ou eu vou explorar um lado só. Spiders. I do not like it here. This is no place for children to play. More than that. It is a tomb. É, vamos ver aqui o documento. Eu não vou ler tudo, mano. Yelena Igorevich, não sei o que, camarada. É tudo carta, mano. É tudo carta dos caras. Stanislav. Quem quiser ler, é só pausar o vídeo que eu vou passando devagar. Eles acharam uma alga pra comer, blá blá blá, mas não deve ter durado muito tempo, não. Ele se machucou, a ferida dele infeccionou, ele vai morrer. Ah, morreu. Tadinho. Lá se vai o querido soviético. Caixa de distribuição. Johnny Mac, the pictures.
These are useful. You're right, Mose. Those are escape suits. If any of them are left, you could use them to reach the surface. They would likely survive the water pressure outside. Moses, we need those suits. Do you understand? I will find them. I am a very smart bear now. I will aid him in his search. While I still have time. Ok. Pressão, esse cano vai quebrar se eu fizer merda. Oh, bateria. Eu já sei onde carrega. Vamos lá. Eu já sei onde carrega a bateria. Vamos vir aqui. Me dá essa bateria aí, robô. Tá carregada? GG, mano. Easy. That was easy. Tem que tampar isso aqui. O pano? Aê! The bear got the hydraulics going. Good job, Mose. Search the sub. You have to find those suits. Ligamos. Ligamos o submarino. Vambora. I do not like this. What was this? A prison? Oh, no. It was a pantry. Kane. Nossa, tá tudo... Corpos devorados. Ah, eles comeram os soviéticos, né? Eles precisaram comer os cadáveres para sobreviver. Biblioteca, ó, Charlie. All rotting where they lay. Captain must have been a religious guy. One of the old religions. Eita. Russian Orthodox would make sense. Eita, tosse. Before Cain killed God. Então não existe mais cristianismo nesse futuro que a gente tá no jogo, né? E esse cara provavelmente era ortodoxo. Relics. Memories of the lost that no one even remembers. All those who pass suffer this fate. To be forgotten. Not everyone. I will never forget hope. You are an empathic spirit, my friend. I admire you. Faran, stay awake, Faran. I am trying, Moses. With all my strength. O Faran tá nas últimas. Oh! Shiny, a puzzle. An impossible one, I'm afraid. The numbers on the dials have worn off, or were never there. Nothing is impossible. Os números não existem mais. Os números... Granada? Não. Ah, a gente podia usar a granada, né? Os números não existem mais, a gente não vai conseguir... A gente não vai conseguir fazer isso aqui. So young. So proud. Ah lá, a tripulação, coitado, mano. Lata de feijão. Uma serra sem a lâmina. Não. Não. Ó! Pera. Deu 16 o peso. 16, tá. O que isso tem a ver? Seria esse o peso do... Da, se, nossa. These locks move behind the door. I wish I could hear the sound they make. Ah, ouvi barulho? Será que consigo... O que será que tem dentro da lata de feijão? Beleza, por enquanto não tem nada pra mexer aqui. Eu acho que a gente consegue abrir essa lata de feijão, hein? Vamos vir aqui com a mulher.
combinar a faca com a lata. Não, não abre. Droga, pensei que fosse abrir. Corpo no gongo. Não. Granada, não. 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 Nada aqui é ela. Vamos ver se o Mac faz alguma coisa. McDonald's. A lata. Não. Não. A granadinha. Não. Vamos voltar pro robô. Tem mais uma porta pra gente checar lá em cima. E tem uns diálogos aqui agora. Anotações do capitão. Capitão Nikolai Bonia. O Lima não tá mais operacional. O Andrei se foi, afogado, não sei o que. Blá, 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 blá. A tribulação. Teste de Deus. Ah, o capitão era fanático. Muitos serão purificados, não sei o que. Você queria me machucar, Kisa, mas Deus me protegeu. Eu falei com eles, eles foram perdidos ao pecado, não sei o que, não sei o que lá. Sergei sucumbiu aos medos dele, não sei o que. Os demônios me chamam, minha hora chegou, blá blá blá. Embora tenha ouvido a voz de Deus, eu estava errado. Eu ouvi as vozes de Satã, mas eu estava errado de novo. As noções mundanas do homem continuam me enganando, não sei o que, propósito. Eu levei esses homens ao pecado e eles vieram, até mesmo o jovem Sergei. Tão cheio de medo, tão puro, ele não sei o que, não sei o que lá. Eles foram não sei o que pelo pecado. É, maluco. Tchau. Eu vou subir, porque aqui não vai ter o que eu quero. Lá em cima deve ter o que eu quero. Depois eu vou abrir esse cofre aí. Nananã. Lieutenant Andrei, tenente. Nikolai, não sei o que. Por favor, faça isso por mim. Dimitri, não sei o que. Não dá pra traduzir isso aqui, não? Eu perdi duas pessoas hoje. Kisa morreu, não sei o que. Não sei o que lá, luta, blá blá blá. This is a door. Radiação! But how can it open? The radiation door, my friend. It was only open in cases of exposure. The escape suits would lie beyond it. You must open it. Radiation. Radiação, doido. Na possibilidade de uma fissura no casco. Um selo, não sei o que, da água. Vai ser radioativo, blá blá blá. No torpedo. Tá, é uma parada que ativa quando rompe o casco. E aí eles selam a região que, caso entre água na sala do torpedo, né? Torpedo. Another bomb. This one's a little more powerful, Bear. Is that a nuke? Torpedo nuclear? Yes, a smaller warhead. Designed for minimal fallout, maximum destruction. And likely radioactive after all this time. A relic of another era. Que tem aqui? Não. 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 Não dá pra mexer. Não dá pra mexer aqui. Tá, como que mexe nessa merda aqui? Vamos trocar pro Mac agora. Vamos voltar. A gente carregou a bateria aqui, não tem mais nada pra fazer. Vamos voltar. Ou é pra voltar com o Mac, ou é pra voltar com a mulher. Antes de voltar lá pro outro lado, vamos mexer aqui na esfera. Não é pra grudar isso aqui.
Granada não gruda aqui, nada gruda aqui. Beleza, vambora. Vamos passar. Agora falta resolver isso aqui. A granada não é. A porra da adaga não é. Isso aqui não é. Isso não é. Uá! Fudeu! Será que eu tenho que misturar a granada com alguma coisa? É a única coisa que faz sentido aqui. Vai ficar faltando puzzle de dentro do navio, né? Não. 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 Opa! Uma serra! Não, não uso aqui. Talvez seja lá no Mac agora. Dá pra cortar agora, né? Eu tinha que cortar esse mecanismo aqui, vamos lá. Got it. Water wheels free. Way to go. Now get out of there. Fast as I can. Tá bom. Cortei. E agora? A água vai parar de cair. Ah, agora sim. A água parou de cair no mecanismo aqui da esfera, né? Agora eu posso mexer? Granada, não. Isso, não. Adaga, não. Lata, não. Isso aqui, não. Ô, caralho. Vamos vir na cápsula aqui. É, o cabo tá ruim, né? Eu tenho que consertar o cabo. Como é que eu vou fazer essa merda agora? Isso aqui não abre. Isso aqui não abre. Fudeu. Eu tenho que consertar aqui em cima. Vai ficar faltando. Não, a granada vai dar merda se tirar. A adaga. O negócio com o microfone não dá. O que ficou faltando agora, então? Ficou faltando só o Mac. Ficou faltando... O Mac não, o robô. Aqui não vai abrir. A sala radioativa, nem adianta. Uhum. Pra esse lado, será que eu não deixei algo? Não dá pra sair do submarino até a gente resolver. Agora a gente tá meio preso aqui dentro. Eu queria saber por que que eu pesei a latinha e deu 16 naquela parte aqui embaixo. O que que isso tem a ver? Olha lá, zero aqui. Olha lá, deu 16. Por quê? Tipo, qual que é a... Eu vou ter que acertar a senha aqui, mano. Um. Dois. Três. Será que eu tenho que dar... Não é possível que tem que dar 16.
Eu tenho que fazer alguma coisa com essa lata aqui, cara. Não tem outra... Ah, porra! Vamos lá. Ah, olha só. Peraí. Vamos lá. Aqui no... Aqui é 5. Vamos lá. Ô, desgraça. Ô. Boa, tá certo. Opa, peraí, não sei. Vamos de novo. Tá certo? Tá bom. Não, fiz merda de... Ah, vou ter que começar tudo de novo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10, 11, 12, 13, 14. Beleza. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. O último é 16, não é? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Mas não abriu! Abriu! Ingenious Mosses. Cleverest Bear. Ah. Watching you is inspirational. I am glad I am here for the story. However it ends, I am unsure. To what depths of despair I would sink without you, my friend. Tá bom. A chave do torpedo. Um flare. Olha só. Como é que eu... Deixa eu ver aqui. Aqui tem uma lista aqui, né? Esse 1 aqui eu não sei o que é. O 2 eu não tenho ideia. O 3 eu não tenho ideia. Vamos lá, explodiu. O 16 era a última da combinação. O 16 era o final, cara. Interessante. O que eu faço com esse flare aqui? Isso aqui serve pra colocar fogo em alguma coisa, esse sinalizador aqui. Vambora. Chave do torpedo, mano. Porra, mas o urso vai ficar radioativo. A radiação não vai danificar o urso, não? This symbol, it is bad. Got that right. Looks like it has a radiation shield too. Mose, please be careful. Eu vou morrer. And not just for his sake. That thing goes off, it takes all of us. Eu vou morrer aqui. Como que eu abro isso? Não tenho ideia. Não tem como mexer. Ah, tem como. Tem como? Tá, o que que é o certo primeiro? É o azul, depois o amarelo? Nossa, olha essa merda, cara. Eu vou explodir. Não, pera aí. Tem uma ordem correta de tirar. Tá lá na cabine do cara. Vamos ler de novo. Na cabine do cara tem uma ordem.
Não é na SEGA, não, esse aqui. Aqui no cofre, ó. Olha lá, ó. Tem que ver o formato aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Qual que é? Vamos gravar aqui. Essa merda aqui estranha. Esse 2 aqui, 3. Eu não vou tirar print do computador, não. Vou fixar na memória. Vamos lá. Usando meus poderes aqui. O 3 é 3 listrinhas. O 4 é vários pontinhos, tipo areia mijada. Vamos lá. Primeiro eu já esqueci, mano. Tá bom, o 2 eu já sei qual que é. O 1 também. Vamos lá. O resto eu consigo acertar ali. Ai, não exploda. Não exploda na minha cara, submarino. Ai, ai, ai. Vamos lá. Ih, caralho. Esse aqui é o 2, o azul. O azul é o 2. O 1 é o amarelo. Tá bom, vamos lá. Amarelo. Azul. Verde, vermelho. Aê! Caralho! Good job, Mose. Good job. Bom trabalho, Mose. Pronto. Agora eu tenho que fazer vazar isso aqui na porta? Ou absorver a radiação aqui? O que eu vou fazer com isso aqui? Eu combino um com o outro? Eu me explodo aqui, eu me mato? Como assim, mano? Tá bom, acho que a engenheira do jogo vai ter que fazer alguma coisa, essa mulher aqui. Vamos ver aqui. Primeiro vamos testar aqui. Não, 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 não. Tá bom. Lata mais flare. Não. Lata mais isso. Só pra testar, lata mais aqui. Não. Lata mais isso. Não. Tá bom. Isso aqui mais isso aqui. Não. Então vamos voltar pro Mac. Ele vai ter que quebrar as coisas, né? Vamos lá, Mac. Flare. Não. The shield from the warhead is small, but it's lead-lined. Tá bom. Radiation shield. O que que eu faço com isso? Não. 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 O que que eu vou fazer com isso, mano? Doido. O que que eu vou fazer com isso? Vamos voltar pro robozinho aqui. Eu consegui umas paradas aqui. Ah! Volta. Moses, keep going. The escape suits have to be through there. I do not like water. Moses. I do not like water. I will not go into the water. O Moses tá com medo da água. Porra, Moses. Você tem que entrar na água, Moses. Ele tá com medo. O que que eu faço agora? O que que eu vou fazer com ele, com medo agora? Ele não quer entrar na água. Filho da mãe. Não. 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 É, não tem o que fazer aqui. É o Moses agora. É ele quem tem que entrar nos lugares. Ele tá com medo. Como é que eu fazer esse urso entrar nas coisas agora? Maldito urso. Vou trocar pra ele de novo. Porra, urso. Você tá de sacanagem comigo, né, urso? Eu vou ter que voltar. Ninguém vai tentar convencer o urso, não? Ninguém vai tentar convencer o urso, não? Porra! Maluco! O urso não quer entrar! Não, esse urso é maluco, cara.
Tá de sacanagem, urso? Vamos ver aqui, então, o que, que a gente pode combinar aqui. Porra, mano. Vamos lá, granada mais o negócio de radiação? Não. Granada mais o Warhead? Não. Flare mais isso aqui? Não. Isso aqui mais flare? Não. Tem que combinar alguma coisa aqui, cara. Alguma coisa tem que ser combinada aqui. Não, alguma coisa tem que ser combinada nessa merda aqui. Não. Não tô acreditando, cara. Alguma coisa tem que ser combinada nessa merda aqui. Vamos lá. Não, não acredito. Já sei o que eu vou fazer. Vamos lá embaixo na sala do capitão. Ver se a gente pode mexer em outras coisas. O diabo do urso não quer fazer. Tá com medo da água. Fila da puta. Não, isso não pesa. Nada disso aqui muda. Cara, eu não tô acreditando, mano, que esse urso filha da puta tá com medo de ir. É, mano, ele não quer ir. Como que passa daqui agora? Se o desgraçado não quer entrar na água. Ai, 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 ai. Bom, só sobrou voltar pra cá, né? O diabo do urso não quer ir pra água, tem medo. Só sobrou o lugar do sacrifício aqui, da pedra. Não. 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 Não, é. Ah, meu Deus do céu. Caramba, tem como pedir chips? Não, não tem como. Como é que a gente vai fazer essa merda aqui agora? Alguma coisa lá embaixo precisa ser feita primeiro. A gente tem que subir. A gente tem que usar o mecanismo de lá de baixo pra fazer alguma coisa acontecer primeiro. Será que foi faltando alguma coisa na parede? Será que eu não mexi em algo? Ah! Olha essa merda aqui, cara. Eu não tinha mexido. What do we have here? Puta merda. I don't like the look of that thing. They shine like stars. Cara, eu sou um idiota, velho. Tá bom. Isso aqui não é daqui. Isso aqui é o calendário das estrelas lá de cima. Puta merda, cara. Meu Deus do céu. Ah, desgraçado. Eu fiquei sem clicar ali. Vamos lá. É aqui. Uau. The engineering, it's amazing. For its age. You said this was a calendar? Rudimentary technology. Primitive belief system. Ok. Eu tenho que ficar mexendo? Não. Nossa, tem que acertar o calendário. Pra acertar o calendário, eu vou ter que olhar os desenhos. Vamos lá embaixo. Ai, meu Deus, mais puzzle. Esse aqui parece ser menos complicado, porque eu consigo olhar em algum lugar. No corpo da mulher lá embaixo, eu me lembro de ter um papel ensanguentado com o calendário. Acho que tá aqui. Take a look. Minha filha, isso não ajuda muito, né? O seu calendário não está me ajudando, minha filha. O seu calendário definitivamente não está me ajudando. Minha querida.
Porra. Vamos ver alguma coisa aqui. Não tem como saber o que tem aqui. Tá tudo cheio de sangue, desgraçada. Tá aqui lá merda, hein, jogo. Vamos olhar nas paredes, né? Não tem nenhum calendário aqui. Não. Opa, mais ou menos. Tem mais ou menos um calendário aqui. Tattooed Human. Não, não tem nenhum calendário aqui. Aqui onde eu catei não tem nenhum calendário. Eu vou ter que adivinhar. Eu vou ter que ficar mexendo lá até a parada encaixar. Simbora. Já é melhor do que ficar perdido que nem antes. Ai, ai. Agora eu só não me lembro se aquele negócio pra pegar tava aberto antes ou ficou depois. Tá, vamos lá. Opa! Ah, tem que fazer esse som. Tem que fazer som. Aê, foi! Conseguimos! Nossa, subiu um piruzão preto. Tá bom. This smells like oil. Óleo. That's your flame source. Assuming our new AI overlord knows what it's talking about. 100% accuracy prediction. I am Newman. Tem que usar o sinalizador, né? O que sobrou, flare. No fogo. Whoa. No óleo. Ai, carai. Screen flashed over here. You okay? Yeah. Whatever this is, it's really flammable. The heat coming off it is intense. Rudimentary technology. Primitive culture. A power source. That's what I'm hoping. Okay. Então, é. Vamos lá. A tecnologia deles é de vapor mesmo. Fogo. Caralho, queimou tudo. Holy shit, the whole place looks like it's burning. Language, Mac. Thought this whole place burning was what you wanted. Not with you in it. Nossa. Pensei que ela fosse se queimar inteira. Cara, muito foda a tecnologia funcionando depois de milhares de anos, né? É sobre isso, galera. Criatividade. Os caras não criam jogo criativo hoje em dia. Vamos puxar aqui. The fire, it started everything spinning. You act like you're superior to everything here. But you're just as trapped as I am. Just as helpless. 97% accuracy prediction. We're all trapped here now. Thanks to you. Can you not even begin to understand? You hurt her too. That wasn't her. Who are you trying to convince? Me? Or you? Hope is alive. O Mac tá puto com ela, coitada. Coitada não, né? Enganou. Ah lá, abriu. Abriu, doido. E aí? I don't like the looks of this. Indeed. My knowledge of this place ends here. You are about to enter a part of the temple no one has ever explored before. It is impossible to predict what you will find beyond. I don't see any other choice. This whole place is connected. We'll find each other. The only way out now is through. We're all we've got left. You are wasting time. Yeah.
Vamos entrar. É isso. Capítulo 4, caralho, conseguimos, mano. Maluco, que jogo grande da porra, cara. We're all we've got left. Somos tudo o que nos restou. É, tomara que o capítulo 4 seja pequeno, tá? Galera, vou encerrar por aqui, mano. Não vou nem explorar nada. Muito obrigado por terem assistido. E a gente se vê no próximo episódio, tá? Fui.